cheguei, tudo bem com vocês, meus amores? Já estamos aqui, olha todo mundo. Minha irmã, Mar. Pronto, ó, nosso almoço tá pronto. Quando eu falo pra vocês que a Antônia é muito blogueirinha, gente, ela recebeu aqui mais mimos, fizinho, a coisa mais perfeita desse mundo. Chegamos aqui, fresquinho. Estamos aqui pra comer o hamburguinho, né, filha? Ela não tem ninguém. Olha só. É, a gente veio aqui em cima, ó, num bairro que tem aqui, que dá pra ver essa vista de Volta Redonda. A gente entrou numa rua sem saída, muito escura, só tinha tipo um penhasco. E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje vou mostrar pra vocês nosso dia, nosso domingo, né, rotina de domingo. E o bom é que hoje tá todo mundo aqui em casa, porque minha mãe tá aqui, meu padrasto veio buscar ela, trouxe o filho dele também, né, meu irmão emprestado. E daí... Então vamos mostrar como vai ser nosso dia, né? Hoje, por ser domingo, a gente vai fazer um almoço aqui em casa. É, vamos depois dar uma voltinha de carro também pra mostrar aqui a cidade pra eles. E daí, então, eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, tá? Não se esqueça de se inscrever, curtir, deixar seu like aí, tá bom? Então, bora! Agora, nós vamos ir ali na rua pra poder comprar um frango assado. A Tonton tá aqui, ó. Botei um chapéuzinho nela. Ué, que isso? Ela tá toda fresquinha, gente, toda fresquinha, porque tá muito calor. E ela tá aqui com um bonezinho pra tampar o rostinho dela de sol, né, minha princesa? Né, vida? Aí ela vai com a gente ali rapidinho, que é aqui na esquina pra comprar um frango assado pra gente comer no almoço, né, amor? Dá oi aí, que você não apareceu. E, gente, eu quero... Tô muito feliz que essa semana ainda a gente tem uma super novidade pra vocês, né, amor? Vão comentando aí o que vocês acham que é aí no comentário, que eu quero ver quem vai acertar. É uma super, super novidade, né, amor? A gente tá muito ansioso pra falar pra vocês. Né, vida? Já estamos aqui, olha todo mundo. Minha irmã, Marlon, que é meu outro irmão também emprestado. Só falta Júlia e Flávia, né, que não veio hoje. Pra buscar, que minha mãe vai ir amanhã, gente. Minha mãe e minha irmã, né? Já tá sentindo, já vai sentir saudade, mãe da Antônia? Já, só tá tontãozinha. É, tontãozinha. Oh, meu Deus, meu Deus. A minha mãe foi ali no mercado pra comprar refrigerante e algumas coisas pra fazer salada. Eu tô esperando aqui do outro lado da rua. Estamos esperando aqui do outro lado. Porque eu não vou entrar no mercado, né? E daí a gente fica aqui, também não tem necessidade. Temos aqui, ó, alface, tomate pra fazer salada. Aí um refrigerante também, uma Pepsi. E aqui frango, ó, a gente vai comer franguinho assado, muito bom. Aí eu vou fazer um arrozinho, né? E olha, olha aqui, gente, o que a Antônia ganhou. Meu padrasto trouxe, né, Sérgio? Ovo caipira lá da casa da minha mãe. E aí eu vou deixar pra Antônia, né, porque são ovos, né, caipira mesmo, então pra ela é ótimo. Antônia ama ovinho cozido, gente, junto com arrozinho, feijãozinho. Ela adora amassadinho assim, ela ama mesmo, come dois pratos. Aí olha só que beleza. Ama. É. O frango, fui chegar aqui em casa, não sabia que não tinha mais arroz. Aí eu fui ali no restaurante, comprei um pouquinho de arroz. Mas aí a gente ainda vai ter que fazer macarrão, porque não vai dar pra todo mundo, né? Eu tô fazendo aqui um macarrãozinho. Eu não fiz compra aqui em casa, tenho que fazer ainda compra do mês mesmo. Eu esqueci de comprar arroz, gente. Ontem eu fui no mercado, comprei algumas coisas e o arroz eu esqueci. Então eu cheguei aqui, fui fazer arroz, não tinha. Perrengues que a gente passa, né? Vida real. Aí esse aqui é o franguinho assado que a gente comprou. A Antônia tá botando desenho pra ela ali. Aí ele veio com farofa. E aqui foi o arroz que eu comprei, só que não vai dar pra todo mundo. E, gente, o arroz tava uma facada. Eu paguei 13 reais nesse tantinho de arroz. Feito já, né? Mas o quilo do arroz tava 25 reais. Então a gente vai ter que fazer um pouquinho de macarrão, senão ia dar muito caro. Pronto, ó. Nosso almoço tá pronto. Deixei até o arroz aqui nesse lugar mesmo, né? Na quentinha. Aí aqui tem a farofa, o frango, que a gente vai cortar em pedaço, e o macarrão que tá fazendo ainda. E a Tonton já tá aqui papando a comidinha dela. Ó, essa papá aqui foi minha mãe que fez. Minha mãe botou feijão, carne, cenoura, brócolis, batata doce. Então tá muito saudável. Shh.
gente, ela mimiu. Minha mãe colocou ela pra dormir, ó. Ela dormiu, vou cercar ela aqui, né? Que o berço tá aqui, mas eu vou ter que botar travesseiro aqui também. E daí, depois que ela acordar, eu vou dar um banho nela. Vai passear um pouquinho, dar uma voltinha de carro. Aí eu vou arrumar ela direitinho. Gente, a Antônia é muito digital influencer, entendeu? Ela ganha mais coisas que eu. E olha só esse tênisinho, que coisa mais linda, gente. Eu tô muito apaixonada, sério. Olha isso, é tipo um Converse, né? Um All Star. E ele é muito confortável. Vou mostrar melhor pra vocês de pertinho. Olha que coisa mais linda, mais... Que capricho, gente, olha isso. Que coisa mais fofa. É aqui, ó, tá aí. Esse é o número 17 que eu pedi pra Tonton, tá? Ele é muito confortável, bem revestido por dentro, tá vendo? Gente, eu tô apaixonada, tô louca pra ver ela com ele. Vai ficar a coisa mais perfeita do mundo. Sério, muito obrigada, gente grande, tá? Muito obrigada pelo presentinho mimo pra Tonton. Eu amei, estou completamente apaixonada. Ela acabou de acordar aqui. E eu já separei o look dela. Gente, mas eu posso com isso. Blusinha da Tommy, uma jardineirinha, esse tênisinho que vai ficar a coisa mais perfeita. E com esses elásticos aqui, vou pegar dois elásticos rosas pra poder prender o cabelinho dela, fazer duas chuquinhas. A gente vai ficar muito perfeita. Jardineirinha, que gracinha. Só que ela já tirou o tênis, ó. Já tá com o tênis na mão, brincando com o tênis. Ai, Jesus, eu vou editar aqui uma foto pra postar, que ficou a coisa mais linda, né, princesa? Chegamos aqui. Aí aqui a gente só vem pra visitar mesmo, e aqui é tão fresquinho. E dá pra ver ali a fábrica. Aí a gente vem tirar foto, né, só pra ver o dia mesmo. Aí aqui, ó, é lindo, olha só. Adoro tirar foto aqui, eu tirei a minha foto de gestante aqui, gente. Papá. Chegamos em casa agora. A gente parou pra tomar um sorvetinho. Esqueci de mostrar pra vocês, a gente comprou o sorvete e comeu. Aí chegamos aqui em casa, Tonton tá aqui, troquei a roupinha dela, né? Né, princesa? E de noite a gente vai comer um hambúrguer. Enquanto a Antônia dorme, ó, a gente tá aqui jogando. Minha irmã tá jogando GTA. Jogando GTA. A gente tá sentada aqui, todo mundo, e jogando GTA. Vai te enterrar. Já estamos aqui pra comer o hamburguinho, né, filha? Aqui, ó, gente, é uma praça, ó, céu aberto, né? A gente tá aqui na mesa pra comer. Né, filha? Você não vai comer hambúrguer não, né? A cara dela, eu quero um hamburguinho, mamãe. Esqueci de gravar o hambúrguer pra vocês quando tava bem bonitinho. Agora eu já devorei tudo quase. Tá todo mundo comendo aqui. Ai. Mas é isso, tá uma delícia. Gente, olha onde a gente veio aqui. Nossa, não tá focando. Não tá focando. Gente, olha só. A gente veio aqui em cima, ó, num bairro que tem aqui, que dá pra ver essa vista de Volta Redonda. Filha! Aí a gente tá olhando aqui, olha que legal, gente, é maravilhoso isso. Vim mostrar pra minha mãe, eu adoro esse lugar aqui. Olha, dá pra ver Volta Redonda inteira. É bom. Chegamos em casa e o que aconteceu? Entramos, quando a gente saiu daquele lugar, a gente entrou numa rua sem saída, muito escura, só tinha tipo um penhasco assim, muito doido, porque a gente tava andando de carro, né, por ali, dando uma voltinha, né, porque ali tem aquela vista bonita, quando a gente foi voltar...
gente entrou numa rua sem saída. Aí depois a gente saiu, entrou em outra rua sem saída. Minha mãe e Sérgio não conhecem aqui, né? A gente também. A gente conhece aquele bairro, mas a gente. É bairro, só que a gente se perdeu, porque a gente morou ali no Jardim Amália, muito pertinho. A gente não sabia pra onde ir. Foi uma. Antônia ficou nervosa no carro, gritando. Ai, gente, muito engraçado, mas já chegamos em casa, sem salvos, estamos aqui. E o legal, ai, não posso falar. Olha, eu já ia falar da novidade. Ah, mas não vou soltar aqui spoiler pra vocês, não. Daqui a pouco vocês vão saber o que é. Prontinho, Dona Antônia está pronta para mimir, né, filha? Já está prontinha aqui, tomou banho. Né? Vou pentear o cabelo dela ainda, gente. Coloquei uma roupinha totosa nela pra ela mimir fresquinha, né, amor? Isso, gente. Eu já vou finalizar esse vlog por aqui. Amanhã de manhã minha mãe vai embora. Que pena, né? Mas depois eu vou na casa dela também. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de ter passado esse dia com a gente, nosso domingo e família. E eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.